Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada. Então, já sabe, né, que deixa o seu like, deixa o seu joinha, se inscreva no canal se você não for inscrito, compartilha e não deixa de ativar o sininho. Então, mais uma vez eu vim falar para vocês do aprendizado que eu estou tendo ultimamente no canal da Dona Rúbia. Vocês viram a receitinha de macarrão? Então, dessa vez a receitinha, eu pensei, ela tá fazendo para ela? Não, é para você. Porque é uma dica para você fazer. É a receitinha do macarrão no portão. Mas eu creio que o portão da Dona Rúbia tem um buraco pequeno. Então, quando o buraco é pequeno, coloca-se o macarrão. Mas o meu buraco é grande, o buraco do meu portão não é qualquer macarrão que vai caber não. Aí eu quero perguntar, Dona Rubi, agora, quando o buraco é grande, se o macarrão não cabe, se não tem como colocar o macarrão, o que que pode se usar, não é? Mas também, gente, eu achei até interessante, né, ela cobrindo tudo, e o mais interessante, eu vim fazer essas comparações aqui com relação aos solares, quando ela morava nos solares, né? Como está sendo diferente a vida da Dona Rubi agora, ali onde ela tá morando. Gente, Dona Rubia não tinha paciência para cachorro, Dona Rubia não tinha paciência para gato. Então os gatos eram maltratados, cachorro maltratado, o Zeus, coitado, teve até que ser doado, porque, né? Mas agora você vê o seguinte: deixa a caixa de gato, ela pega, põe o gato para dentro e tá cuidando dos gatos, dando banho, né? As galinhas, gente, que coisa mais linda! Eu nunca tinha ouvido falar em suíte das galinhas e até aprendi, né? Como se faz uma suíte para as galinhas. Até isso, as galinhas, né, gente? Estão recebendo da Dona Rubia tratamento de princesa. Eu tô amando ver a Dona Rubia cuidando dos animais, gente. E eu, sinceramente, eu acho que o próximo passo da Dona Rubia é criar um zoológico, né? Ela criar um pet shop, sei lá, alguma coisa assim, porque ela tá muito empolgada com os bichinhos dela. Eu acho que tá até fazendo bem para a saúde da Dona Rúbia. Vocês não acham? Eu sei que tem muita gente que não vai gostar. Mas, gente, ali naquela casa não fica muito bem, não. Mas ela tem certeza que ela vai mudar para algum lugar que tenha um espaço reservado para cuidar de animais. Eu acho que breve, breve ela vai deixar esse recadinho aí pra gente. Gente, estou me mudando, porque até poucos dias ela estava dando um recadinho lá que ela ia procurar uma casa para ela mudar, porque ali entra sapo, perereca, tem cavalo por perto, o carro fica na lama, né? Mas para compensar, ela recebeu agora aqueles bichinhos que ela tá cuidando deles com muito amor, né? E mais uma vez eu quero dizer para vocês: aprendeu a dica de você usar macarrão para tampar o portão? E de cara ela já sabe que o pessoal vai falar, mas como que a senhora usa macarrão aí na piscina e vai usar o macarrão aí para poder colocar no portão? Não, esses aqui eu não uso na piscina, já são velhos, mas este aqui ainda se usa na piscina. E aí, pessoal, gostaram da dica? Beijo pra vocês, pessoal. Fique na paz, fique com Deus. E vamos que vamos assistindo, né, a Dona Rúbia com as novidades dela. Até!